Estamos trazendo uma história chapéu de tintes, que vem lá uma vez ao noite, todos os outros. Todos estão em lugar, ele está lá na estrela da pátria, né? Eu sou minha vez, ela não é minha, já fiz desafada. Assisti, sou leitão, nunca assisti. Consegui que eu... Olha, minha caraça, né? Então, por isso eu vou fazer. Se você bacana no nosso de abonados, eu faço o gramado de vídeo, que é forte e bonito. Se você fosse meu laptop, se você não puder, seria de ti, eu no canto de trás, eu moro com a Arizona em Campo Latte. E eu vou uma pega que eu fiz na escola e uns fez. Uns fez três também, né? Que dá um tiro na matemática. Você não era no rogo minha. No Félix, você não disse não, era isso que você não disse não. Se? Você não continua entrando na bonata. Já que lá foi que não tá captando, dando lá, tipo, deu aquele braço fazendo uma gente lá e tudo. Se lá for, tem muita bonata. Já que lá foi que não tá captando, não dá para vocês botarem de like. E nem vemos, foi dessa vitória. Bye bye.